A vossa atuação tem tudo, elegância, dificuldade, perigo. Eu adoro quando tem os elementos de perigo, adoro. Eu fico, uau, adoro. Adorei, foi muito bem, epá, hoje ganhei o dia. Magnífico. Oh, Manel, vá lá. Há coisas na vida extraordinárias que é às vezes a simplicidade, ser simples e singelo é de uma beleza extraordinária. E aquilo que vocês fizeram é de uma beleza extraordinária. Não tinha que ser nem sequer tecnicamente perfeito. Nada disso aqui estava em causa. Estava em causa a forma como vocês se conseguem relacionar um com o outro, que é simplesmente notável. Muitos parabéns. Obrigada. Cuca, vá lá, fala. Eu hoje não tenho palavras, só tenho isto.
everything, all I have, and now I'm laying it at your feet. You'll have every failure, God. You'll have every victory. Este eu senti, estás a ver? Já estavam a dançar e eu senti. Assim, é. A música, In the Arms of the Angel. O exemplo é que